Carly Lloyd. Bola para saída de rede. É ponto. Solta o braço. Vem a Rosa Maria na diagonal. Um foguete da Rosa Maria. A Ellen, o que fez a Ellen agora? Rosa Maria. Rosa Maria. Um foguete da Rosa Maria. Atrás, Suellen Lloyd. Quem tá chegando? Rosa Maria botando para baixo. Bola para a entrada de rede. O ataque da Rosa Maria. Começa com tudo, Rosa Maria. Atenção, Lloyd levanta, Rosa Maria. E a Gabi se lamenta. Teimosa, a bola não quer cair. Rosa Maria. Rosa Maria, a bola vai dentro. É ponto do Praia. 4-3, Rosa Maria. Praia comando o início de 7. Esse do time de Uberlândia. Rosa Maria no flutuante, bem demais. Na temporada passada, 3 pontos a vantagem do Rio. E saque da Rosa, rente a rede, grande saque da Rosa Maria, ela vira pra galera. 7, Rosa Maria forçou, ponto do Praia Clube. Não deu pra Leia lá atrás. Ataque do Praia. A Lloyd chama a Rosa Maria. Botando a bola em jogo, a Gabi está subindo agora no ataque. A Rosa Maria fazendo o primeiro ponto do Praia. Tenta vencer o seu segundo jogo na decisão contra o Praia. Definiu, é bola na entrada de rede. Rosa Maria. Carly Lloyd, bota na ponta. Rosa Maria, na caixinha, na categoria. Suellen, Rosa, vai subir a Rosa. Lloyd, Rosa Maria, pega no bloqueio, cai. Vigarai no contra-ataque, Lloyd chamando a Rosa Maria. O Praia tá na frente. Lloyd, na maior distância, Rosa Maria, Rosa Maria. Vigarai, Fawcett, quem tá subindo agora é a Rosa Maria pra empatar o terceiro set. Funcionou, bola de segurança pra ela também funciona. Lloyd levanta, Rosa Maria de novo dá um tapa na bola. Macris, entrada de rede. Bruno agora tem bloqueio, olha a Rosa Maria aí. Caralho, sacou na Leia. Macris chamando a Malu, bloqueio do Praia. Na bola está o Gabi também, a Rosa Maria, pelo jeito, Fabi. Macris, repete pra Bruna. Mais um bloqueio do Praia, bloqueio pesadíssimo, Rosa Maria, Rosa Maria! Macris, lá vem Minas, bloqueio, vale todo o esforço, Rosa Maria! Fez um grande trabalho na recepção e a Carol Gataz fica no bloqueio da Rosa Maria, marcou! Jogo, lá vem Rosa Maria, encarando o duplo na diagonal, dentro! Ponto, Rosa Maria, ponto, Praia! O Praia, Uberlândia, Lloyd, teve que se agachar para levantar para Rosa Maria, que resolveu! Suellen, vem Rosa Maria na entrada de rede, pega na Gabi, vai embora! Lloyd, passe na mão, Rosa Maria, achou a diagonal longa. Maria perfeita, vem a Rosa Maria pra botar no chão e já contagiar a equipe.